Olá, graça e paz, bom dia, boa tarde, boa noite, independente do horário que você esteja acompanhando essa programação. Eu sou o pastor Adriano Ianz e este é o nosso Devocional Diário, que é apresentado sempre de segunda a sexta-feira aqui no canal da Igreja Discípulos de Cristo, aqui no YouTube. Já aproveita e compartilha esse conteúdo, se ele for relevante para você, compartilha, curte. Se inscreve aí no canal se você não é inscrito, ativa o sininho da notificação para você estar a par de todo o conteúdo que é colocado, que é lançado aqui no canal. Conteúdo cristão que vão te ajudar no seu crescimento espiritual, na sua maturidade cristã. Nós estamos numa jornada de 40 dias em torno de uma vida com propósitos e semana passada começamos a falar sobre ser semelhante a Cristo. E hoje eu quero dar continuidade para levar você a pensar em como se tornar semelhante a Cristo. Como nós podemos nos tornar semelhantes a Cristo? Para isso eu quero ler Efésios capítulo 4, versículo 22 até o 24, que diz assim: quanto à antiga maneira de viver, vocês foram ensinados a despir-se do velho homem e se corrompe por desejos enganosos, a serem renovados no modo de pensar e a revestir-se do novo homem, criado para ser semelhante a Deus em justiça e em santidade, provenientes da verdade. Nesse texto, o apóstolo Paulo está nos ensinando três passos para nós nos tornarmos semelhantes a Cristo. O primeiro passo é abandonar a velha maneira de viver. É muito importante, como cristãos, deixar para trás a velha forma de viver, porque, afinal de contas, ela está cheia de maus hábitos que acabam nos afastando de Deus. Precisamos, então, nos livrar dessas velhas atitudes e comportamentos. E como consequência disso, quando nos afastamos dos velhos hábitos e comportamentos que nos distanciam de Deus, nós abrimos espaço para que o Espírito Santo inicie um processo em nossa vida que nós chamamos de santificação. E o Espírito Santo, então, pode iniciar esse processo de santificação em nossa vida. O segundo passo que Paulo está nos ensinando aqui é a transformação da nossa mente. Precisamos deixar que o Espírito Santo nos ensine, nos ajude a ter novos pensamentos, novos hábitos. A Bíblia nos diz que somos transformados quando renovamos nossa mente. Na carta de Paulo aos Romanos, capítulo 12, versículo 2, o apóstolo diz: não se amoldem ao padrão desse mundo, mas transformem-se pela renovação da sua mente, para que vocês experimentem a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Por exemplo, assim como a lagarta se transforma em borboleta, num processo que nós chamamos, no grego, de metamorfoses, a nossa mente também pode ser transformada de dentro para fora, é claro, com o auxílio do Espírito Santo. Com a ajuda de Deus, nós podemos nos tornar cristãos melhores. E o terceiro passo desse processo que Paulo está nos ensinando aqui é desenvolver o caráter de Cristo. Desenvolver novos hábitos, ocupar a nossa mente com coisas que vão preencher o espaço daquela velha maneira de viver. É necessário adquirir novos comportamentos que estejam de acordo com os ensinamentos de Jesus. Nosso caráter é formado por nossos hábitos e ações diárias. Como que podemos fazer? Como é que faz isso? Para desenvolver um bom caráter, Deus usa a sua palavra. Os ensinamentos das Sagradas Escrituras para nós ajudam a moldar o nosso caráter. Ajudam a mudar a maneira como nos relacionamos com as pessoas ao nosso redor e ajuda a mudar a maneira como reagimos às situações em que vivemos. Juntos,
Esses elementos nos ajudam a crescer e nos fazem mais parecidos com Cristo. Já falamos anteriormente em outras programações sobre a importância da comunidade de crentes para o processo do desenvolvimento do nosso caráter, ao mesmo tempo em que nos faz mais parecidos com Jesus. E esse processo de crescimento espiritual, ele é contínuo. Eu sempre digo que uma vez que você aceita Cristo, inicia sua jornada na fé, então nós iniciamos o processo de santificação progressiva que vai até a vinda gloriosa de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Você só estará realmente plenamente perfeito é justamente nesse momento, quando então esse velho corpo, essa velha casca será transformada também, não é? Para ser conforme o seu corpo glorioso, e nesse momento atingiremos a perfeição do que é ser semelhante a Cristo. Tornar-se semelhante a Cristo, então, é um processo lento que vai durar a sua vida toda. Paulo diz que vamos continuar a crescer até que sejamos maduros como Cristo, até que todos alcancemos a unidade da fé e do conhecimento do Filho de Deus e cheguemos à maturidade, atingindo a medida da plenitude de Cristo. Portanto, esse processo, esse crescimento espiritual é um trabalho em processo. Estamos sempre em transformação. E só chegaremos à perfeição, à totalidade da perfeição, justamente na vinda de Cristo. Repito, chamamos isso de santificação progressiva. Ela só será total e completa na vinda gloriosa de nosso Senhor Jesus Cristo. O apóstolo João, em sua carta, em sua epístola, na sua primeira epístola, no capítulo 3, versículo 2, ele diz assim: amados, agora somos filhos de Deus e ainda não se manifestou o que havemos de ser. Mas sabemos que, quando Ele se manifestar, seremos semelhantes a Ele, pois o veremos como Ele é. Que coisa maravilhosa! Vai chegar o momento em que nós atingiremos a perfeição. Até lá, estamos lutando para um degrau de cada vez. Um pouquinho de cada vez, irmos nos tornando mais semelhantes a Cristo. Porque, na verdade, o foco de Deus é Deus está mais interessado naquilo que somos do que no que nós fazemos. É comum, por exemplo, jovens, né, quando estão iniciando a carreira, pedir a direção de Deus, qual a vontade de Deus em sua vida, em sua profissão, o que ele vai fazer da vida, né? O fato é que o que mais importa para Deus é que, seja qual for a sua escolha, você desempenhe ela com a postura de Cristo, com o caráter de Cristo. Independente de qual realidade, há muitas carreiras diferentes que poderiam estar de acordo com a vontade de Deus. Mas o que mais está importando mesmo para Deus é que, independente de qual carreira, de qual profissão você está seguindo, que você siga vivendo de acordo com o caráter de Cristo. A nossa formação de caráter é essencial e devemos nos preocupar em viver de forma a representar Cristo, independente da área, da profissão que temos, independente do que fazemos em nossa vida no dia a dia. A sua profissão é algo que você vai utilizar para obter o seu sustento aqui nessa vida. Já o seu caráter, esse você levará para a eternidade. Então, o que mais importa realmente é se o seu caráter está refletindo Cristo. Pense nisso, né? A Bíblia nos adverte que é importante não se deixar moldar pela cultura ao nosso redor. Devemos nos concentrar e crescer e nos tornar mais semelhantes a Jesus dia após dia. É preciso que você tome uma decisão que vai contra a sua formação cultural para poder se concentrar em se tornar mais semelhante a Jesus. Caso contrário, há outras forças, né, como amigos, pais, colegas de trabalho, cultura social, vão tentar moldar você à própria imagem deles.
Romanos capítulo 12, a escritura que lemos, o versículo 2, eu repito, não se amoldem ao padrão desse mundo, mas transformem-se pela renovação da sua mente, para que você experimente a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Lamentavelmente, irmãos, esse mundo atual, como nós vemos, o mundo religioso atual, mostra que muitos crentes abandonaram esse modo de vida em razão, em prol dos grandes propósitos de Deus e contentaram-se com a estabilidade emocional, com a realização pessoal e trabalham em prol de si mesmos e não do reino. Deixa eu te falar, isso pode ser chamado de muita coisa, de narcisismo, de egoísmo, mas nunca de discipulado. Jesus, a ordem prioritária de Jesus quando ele ressuscita e aparece a seus discípulos é: façam discípulos de todas as nações. Enquanto não estamos trabalhando nosso caráter, nossa vida com esse desejo, com essa intenção real o tempo todo, nós ainda não entendemos o real sentido de evangelho. Evangelho é boa notícia. Boa notícia acerca de Cristo, é claro. E não tem como eu transmitir boa notícia sem discipular. Evangelizar é parte do discipulado. O objetivo de Jesus ao morrer por nós não era para que nós tivéssemos uma vida estável e confortável, mas ele deseja que nós nos tornemos como ele. O que ele fez durante toda a sua vida, o tempo todo? Em seu curto ministério na Terra, ele se preocupa em fazer discípulos. Ele deseja que nós continuemos o trabalho que ele começou há mais de 2000 anos atrás. Pensando sobre o nosso propósito, o tema para a sua reflexão no dia de hoje, fui criado para ser ou para me tornar semelhante a Cristo. O versículo para o dia de hoje, todos nós com a face descoberta, contemplamos a glória do Senhor, sendo transformados com glória cada vez maior. A pergunta para você meditar é esta: no dia de hoje, em qual área da minha vida eu preciso rogar pela operação do Espírito Santo para me tornar mais semelhante a Cristo? Amados, reflita sobre isso. Gaste tempo, como nós aprendemos ontem na escola bíblica, gaste recursos e se desgaste em prol dos outros e também em prol, prioritariamente, de se tornar semelhante a Cristo, porque é claro, você se tornando semelhante a Cristo, você irá se gastar e se desgastar em prol dos outros. Não há evangelho sozinho, não existe cristianismo sozinho. Cristianismo é comunidade, cristianismo é vida em comunidade, cristianismo é vida prática com outras pessoas. A maneira como você se relaciona com Deus reflete em como você se relaciona com seus irmãos, com seus semelhantes. Querido Deus, eu te agradeço imensamente por tão grande oportunidade, porque o Senhor está nos moldando o nosso caráter a cada momento. A cada dia, nós podemos perceber que o Espírito Santo está tirando as arestas, limpando, tirando aquilo que não condiz com uma vida cristã, com o caráter de Cristo e nos tornando mais parecidos com o Senhor. Eu peço que o Senhor continue esse processo na minha vida e na vida de meus irmãos espalhados por esse país e em outros países. Que o Senhor nos faça semelhantes a Ti. Eu te peço isso em nome de Jesus Cristo. Amém. Que Deus te abençoe ao longo desse dia, que o Senhor Jesus possa te conduzir nesse dia para que você possa hoje, através do Espírito Santo, se tornar mais parecido, mais semelhante a Jesus Cristo.
Deus te abençoe. E até amanhã, se Ele assim permitir.